acaba de ser tomado. Thank you.
objetivo atual. Neutralizamos o objetivo alvo.
está sob nosso controle. Thank you.
acaba de ser tomado. Patrão.
bem. Tomamos o objetivo Bravo. Acabamos de perder o objetivo Charlie. Charlie foi neutralizado.
Objetivo alvo.
Rogers. A West, a sua localização, parece haver uma metralhadora inimiga. O objetivo Alpha está sob nosso controle.